ジュリア夫人に会う日だ。早くフレミネの拠点に行こうぜ。お子さんの様子は良くなりましたか？気を使ってくれてありがとう。今は落ち着いているみたい。かかりつけ医によると、今日は家から出して少し気晴らしをしてみてもいいと言っていたわ。ジュリア夫人、フレミネ、待たせたな。みんな揃ったみたいね。あと一人足りないだろ。でもオイラどこにいるかわかるぞ。おい、タラクシー。うわ、タラクシーが剣と盾を持ってる。武器を持ったトルクシーはより気合にあふれて見えるわ。フレミネさん、さすがの腕前ね。オイラたちのおかげでもあるぞ。うん、旅人は目利きだね。材料はどれも品質がいい。そうだ、ジュリア夫人はさっき冒険の最後は戴冠式でエンディングを迎えたいと言っていたから、王冠の材料も頼めるかな。行く道中ついでに探すだけでいいよ。もともと自分で解決しようと思ったけど、あなたが持ってきたものの方がもっと綺麗かなと思うんだ。準備万端みたいだな。今から出発か？ちょっと待って、トルクシーが新しい姿になったから絵本の1ページ目を更新できる気がするんだけど、みんなはどう思う？おお、一気に楽しみになってきたぜ。今のをベースにして調整するのはどう？少なくとも絵の内容が本来のものみたいに悲しくならないよ。悪いところをなくして綺麗に書き直すってことか。良さそうだな。じゃあ私が始めるわね。絵は得意じゃないけど仕事で触れたりもしているから、具体的な内容についてはみんな自由に話していいわ。僕はまず武器は書いていいと思う。王子が勇気の剣と豪気の盾を手にしたということは、現状を打破して暗闇に向かって進むと決めた証明だから。ええ、武器を書いて、他には？仲間も入れた方がいいと思うぞ。今回トルクシーのそばには頼れる仲間たちがいて、一人で戦ってるわけじゃないし。仲間を書いて、他には？色彩。色彩、いいわね。色彩は大事。これから先の道はもう灰色に覆われた世界ではなく、色とりどりの希望に満ちているんだから。まさかこんなに勇気をもらえる絵になるなんて、素晴らしい。みんなのアイデアが素晴らしすぎるわ。よかった、みんな元気そうだな。トルクシーが一番元気そうだ。かわいい子、見てる？励みになったかしら。その通りです、ジュリア夫人。しかもまだ1ページ目に過ぎません。そうだぞ、オイラもう絵本を最後まで見るのが待ちきれないぜ。早く心を込めて完成させないとな。ええ、私も楽しみになってきたわ。
じゃあここまでにして、みんな今から出発しましょう。よし、タロクシーの不思議な冒険だ。Beleza, pessoal, estamos aqui então continuando com o evento que a gente tem ali no game. Segundo dia de evento, pelo menos ali na parte da história, né? E bora lá. Agora a gente está indo numa localização procurar por materiais ali também. Miro! Are ga oukan o tsukuru tame no zairyou da yo na! Hiroi ni ikou ze! Beleza, vamos pegar aqui os três itens. Opa! O que é isso aqui? Legalzinho. Tá aí, né? Bom, pegamos um, dois. E agora vamos avançar ali pro terceiro. Kono kurai de tarisou da. Boku ga omotta tori, anata tachi no sensu wa yappari ii ne. Kore de chokusetsu suiyou oukoku ni ikeru. A gente vai ter um domínio. Esse daqui deve ser a terceira modalidade ali do evento, ó. É isso mesmo. Legal. Vamos ver aqui o desafio como é que é. Ah, é de combate. A gente vai ter que enfrentar os inimigos aí bem de boa, né? Vou montar ali uma equipe padrãozinha só pra gente fazer esse desafio aqui. Depois eu vejo qual que vai ser o do evento mesmo, porque aqui é o tutorial, né? Tem esse detalhe. これがフレミネが見つけた水中遺跡なのか？確かに大きいけど、思ってたのとはちょっと違うぞ。分かってるぞ。けど、オイラは本当に童話の世界が見れると思ったんだ。水曜たちが住む色とりどりな家とか、虹の架け橋とか。ごめんなさい。ちょっと飾り付けをしようかと考えたこともあるけど、工数と時間の関係で。おいおい、急に芝居の世界に入るなよ。つまり旅人はもう本質を理解したのね。パイモンも頑張って。フン、オイラをなめるなよ。足を引っ張ったりしないからな。行くぞ。幻想パイモンモード発動。おほん、若き勇者たちよ、オイラはこの地を守る女神パイモン。お前たちは何をしに来た？女神様、私たちは王子トルクシーの仲間、王子の失った栄光を取り戻すべくこの地に参りました。おお、失った栄光。この女神のもとには金の栄光と銀の栄光と銅の栄光がある。王子がなくしたのはどれだ？え？なってない。これが女神の試練だぞ。この試練でわかるんだ、お前たちが欲深いやつじゃなくて本当に尊敬すべき勇者だってことがな。ならば女神の褒美を受け取りたまえ。この女神が金の栄光、銀の栄光、銅の栄光のすべてをお前たちに授けよう。そしてこちらの王子、この女神がお前に七色の栄光を特別に授けよう。お前の未来が輝きで満たされますよね。女神様の祝福に感謝します。今
全身に力を感じます。僕もだ。これが伝説の女神の加護なのか。勇者たちよ、今から王国を侵略する魔物たちをやっつけに行きなさい。お前たちならきっとこの地で欲しいものを手に入れられるぞ。Beleza, né? Então, tutorialzinho aí, explicando um pouquinho sobre o pinguim ali, que ele vai ter uns efeitos no meio do desafio. Beleza, né? Aí a gente vai partir pra porrada ali, tranquilo.悪い奴らがまた来ました。王子殿下、あなたの旧敵を懲らしめてやりましょう。 Deve ter um sistema de ponto no desafio lá, mas, né, aqui é o tutorial, então não vai aparecer essa parte aí, óbvio. A gente só precisa ir eliminando os inimigos aí, tranquilo nessa parte. Nada muito complicado não.O bom é que a gente já testa ali também o garoto aí, bem interessante. Pra quem não tem ainda, né? Matada! Conkai wa. Shinkai no Hiruchar Oja da. Coagaranai, né? Ima no Oji Denka no mai de wa. Tatoe Shinkai no Hiruchar no Kami de atemo. Yarareru no matsu shika dekinai wa. E o evento já vai dar um dele ali também. Então quem não tem agora vai ter. E quem já tem, constelaçãozinha.A mais ali pra ele ficar mais forte. Bem interessante essa parte. E bora lá, só falta esse aqui pra acabar. ここでトルクシーの戴冠式を行うつもりだったんだけど、ただたった1回で遺跡の最深部まで入れると思わなかったわ。こんなに順調だなんて。王冠が必要だともっと早くフレミネさんに言うべきだったわ。旅人と女神がすごすぎたんだな。一気に魔物の巣窟を片付けちゃったぜ。大丈夫ですよ、ジュリア夫人。王冠を作ってからまた来ましょう。みんなには手間をかけちゃうわね。それにトルクシー、かわいい子、あなたもよくやったわ。でもトルクシーがあんなに戦えるなんて意外だったな。本物の王子みたいだった。きっと彼を阻める困難はもうないはずだ。フレミネさん、ええ、きっとそうよ。まず拠点に戻ろう。ここに来る途中、旅人に材料を集めてもらったから、早速王冠を作りたいんだ。戻ったらオイラたちの旅を絵にしようぜ。水曜王国を奪還したからトルクシーの不思議な冒険を更新できるな。ジュリア夫人、フレミネ、先に絵を描かないか。オイラ、王冠よりも早く絵本の新しい内容が見たいぞ。おい、もう分かってるならわざわざ言わなくてもいいんだぞ。分かったわ。じゃあ今日の物語はこうしましょう。幾多の困難を乗り越えて、王子と勇者たちはようやく水曜王国の入り口にたどり着いた。そこで仲間の妖精パイモンがみんなに本当の正体、女神であることを明かした。やったー、女神の誕生だ。女神は勇者たちの誠実さを大いに称賛し、褒美としてたくさんの祝福を与えた。
そして王子が目的を達成できるよう願った。女神の栄光を手に入れ、王子と勇者は邪悪な巣窟に突入し、魔物を駆逐して閉じ込められた可愛い水曜を救い出した。王子様はついに王国を奪還した。けれど王冠が、ああ王冠がまだできてないんだ。いや、王冠はそこにあった。魔物がこっそり奪い去ったんだ。悪い奴らはまだ諦めていなかった。しかし王子はすぐに王冠を奪回し、虹が再び王国にかかるだろう。おお、その解釈は没入感があっていいな。わあ、すごい、ジュリア夫人の絵は素敵だな。ありがとう。これで絵本の2ページ目も完成ね。トルクシーの冒険はますます終わりに近づき、王冠をいただき王となる。かわいい子、きっとその時には元気になってるわよね。きっとそうだぞ、ジュリア夫人。それにもしかしたら今日帰ってすぐお医者さんのいい知らせが聞けるかもしれないしな。ありがとう女神様。そうだフレミネさん、王冠の制作について。1日あれば十分です、ご安心を。ありがとう。じゃあ最後の冒険はまた2日後にしましょう。ここに集まるので大丈夫かしら。じゃあまた2日後に会いましょう、かわいい仲間たち。夫人は帰ったし、オイラたちもそろそろ帰ろう。フレミネはまだ仕事があるよな。うん、ちょっと町に行って王冠の台座を作る部品を買ってこようと思う。いくつか違うワンを作って一番ふさわしいのを選ぶつもり。そうだな、フレミネは他の人の依頼を簡単に引き受けないとしか知らなかったけど、一回引き受けたらこんなに真剣にやるんだな、知らなかったぞ。多分、おそらく。なんだなんだ。その、僕。おい、何もぐもぐしてんだ。その表情はなんだよ。なんだか顔が赤くなってるし、今すぐヘルメットをかぶって隠れちゃいそうだぞ。え、僕、顔が赤くなってるの？ひひ、フレミネ、もう今日はお前の仕事の邪魔はしないぞ。また2日後に会おうな。うん、ありがとう。わかった、また2日後。僕は窮地に陥った人に美しいものや奇跡を目にしてほしいんだ。Beleza, então a gente acabou completando ali a segunda parte da história aqui do evento, né? Agora precisamos esperar aí pelo menos, acho que uns 2 dias, né? Pra liberar ali a terceira etapa, certo? Tranquilo nessa parte. Temos o desafio de combate ali, onde a gente tem pontuação. Então não dá pra ficar brincando muito ali, né, mano? A gente quer pegar todas as recompensas, precisa levar um time um pouquinho forte aí. Pra pelo menos bater a meta lá, tá? 6 mil pontos. A gente consegue tudo ali. Tem a benção aí do pinguim. Vai ser diferente em cada desafio que for ir liberado ali pra gente fazer. Então, bem de boa nessa parte.
Aí é por tempo, né? Não tem muito segredo também. É você utilizar a benção do pinguim e descer a porrada ali em todo mundo, eliminando os inimigos, né? Dependendo da quantidade ali, você vai e marcando a pontuação. Bateu 6 mil, você já não precisa se preocupar tanto assim não, né? Tem hora que a Rutal dá umas enroscadas, porque o mouse que eu tô usando aqui, ele tá meio ruim. E aí, né, semana que vem chega o novo. Aí já volta no esquema. Tem hora que ela não dá o golpe forte não, ela enrosca. Fora que o scroll meu foi pro caralho, né? Então, já pedi um novo. Coisa que acontece, né? Aí semana que vem já volta tudo normal. A gente já bateu a meta ali, tá? Tá em 7.500, já 8.000, então. Agora eu só tô eliminando por eliminar mesmo, porque necessidade mesmo não tem. Quiser esperar o tempo acabar, pode esperar também, dá nada. É bem tranquilo nessa parte aí. O objetivo nosso aqui sempre foi só pegar ali todas as recompensas, não foi bater recorde de pontuação, né? Pegou todas as recompensas, é isso que importa, né? Porque querendo ou não, já vai ajudar em alguma coisa ali também, né? Tem esse detalhe. Legal aqui também, né, é que a gente, assim, tem uns personagens de teste ali que a gente pode utilizar. Isso é bem interessante, então é um tipo de desafio que pra quem quiser ali ficar refazendo ele pra testar combinações ali de personagem também, é algo legal, viu? É interessante, vamos dizer assim, né? Não gasta resina nem nada desse tipo, né? Você pode testar aí com inimigos até que relativamente fortes, vamos dizer assim. E aí pode ir vendo combinação, build ali, é legal, mano. Eu curto esses eventos aqui porque eles são bem práticos também, né? Além de testar personagem que a gente pode ter e até não tenha, que já é um adianto pra caramba pra gente conhecer os personagens ali com os que já são buildados da própria conta, é algo interessante pra teste também, né? Que a gente pode escolher dificuldade ali, então já viu, né? E bora lá. Os inimigos é bem de boa por enquanto. Estamos bem suave aqui. Quase em 6 mil ali já, né? Então, nem tô preocupado. Tempo suficiente aí pra acabar com esses inimigos aqui e alcançar a pontuação. Por mais que eles tenham um pouquinho mais de vida ali, eles também dão mais pontos, né, mano? Então, tem esse detalhe. Já passamos até, ó, dos 6 mil pontos. E é isso aí. Dois desafios aqui do evento completado. Tranquilo nessa parte aí. Só finalizar agora ali o tempo e a gente já pega a recompensa lá e vai para próximas modalidades ali também para ver o que liberou. E é isso aí, desafio bem sucedido. Saindo aqui, né, a gente completou os dois de combate ali. Vamos pegar as recompensas aqui agora. A segunda história já foi, a terceira é daqui 2 dias basicamente. Claro que o principal ali é a gema, né, mano? Mas, pô, 60 mil de moeda ali também ajuda pra caramba, né? Então já dá 120 mil aí praticamente de graça. Agora a gente liberou também aqui o circuito lá, né? Aquela modalidade bem legalzinha. É uma nova adição que teve aí também que eles podem explorar no futuro, tá? Em trazer uns eventos mais focados nisso daqui. Botar um pouquinho mais de dificuldade ali também. Apesar que o Genshin, perante ao Honkai Star Rail, ele é muito mais simples e fácil nas suas dificuldades, né? Pouca coisa no jogo é realmente difícil.
Porque a faixa etária também do game é até mais baixa, se não tô enganado, né, mano? Porque o Star Rail lá já tem umas histórias um pouquinho mais pesadas, né? Então já não é pra criança vão assim, né? E é isso aí. Bora partir pro próximo ali. Primeiro, bem tranquilo aí também. A gente tem um limite ali pra utilizar, né? Mas suavão. Tá, aqui pelo que eu entendi, o de cima ali vai ter que demorar um pouquinho pra chegar no botão verde, né, mano? Porque o verde vai ter que chegar no final lá primeiro. Pra só depois o 2 ali passar no botão verde. Aí libera o caminho ali. E é isso aí, tranquilo de entender. Bem de boa. Já vamos lá também, né? Voltar na aba do evento, pegar as recompensas. Possivelmente agora a gente só tem uma modalidade pra encerrar tudo aqui. Recompensa fixa aí, ó. Bem de boa. É bom ir juntando já bastante gema aí, né? Pra quem, sei lá, já pegou o que queria, né? Ou se não pegou vai ter que jogar, porque a próxima atualização, né? Quem tiver gema ali pra jogar aí no banner, vai ter. Agora, quem não tiver vai se lascar, porque eu já fiquei sabendo também... Ô, caramba, peraí, eu tenho que pegar aquele poder lá do escudo, né? Cadê ele? Tá aqui. Eu preciso agarrar o tiro ali e mandar de volta. Porque na próxima atualização é aquilo, né? Vai depender muito da sorte, porque a gente não vai ter nem 50 tiros, se eu não tô enganado. Vai ser até menos. Então vai ser algo um pouquinho mais apertado ali pra quem quiser os personagens ali, né, mano? Free to play, claro, né? Tem esse detalhe. Porque as atualizações aqui de Fontaine realmente estavam sendo muito generosas, até demais. Tá ligado? Eu já tava esperando a hora que a Mihoyo já ia dar uma pausada ali. Já ia falar, opa, aqui, essa atualização aqui vai ter que dar uma diminuída, porque... Né, os caras realmente foram generosos pra caramba ali em diversas situações nesse mapa aqui também. Eu ainda tenho muita gema pra pegar, porque eu não explorei o mapa inteiro, então, mano... Eu ainda tenho muita coisa, e eu consegui a furina já, então eu tô meio bem mais suave, né? Bom, pegamos todas as recompensas aqui do segundo dia, certo? Vamos ter que esperar o terceiro ser liberado ainda daqui 2 dias. Eu boto tudo lá e encerro o evento. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Valeu, falou e até a próxima.